E oi, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estamos aqui com mais um vídeo de Mais Sim Monsters. E hoje, pessoal, estou aqui com um vídeo assim, ó. Sabe quando você descobre alguma coisa e você já quer mostrar para todo mundo, mas você não sabe se foi você que descobriu isso? Se você foi o primeiro a descobrir isso, é isso que eu quero dizer. E o que eu descobri, gente? A tela de carregamento está interligada com o Oásis de Fogo. E não é assim uma coincidência, é realmente tá interligada. Elas juntam assim perfeitamente. Vocês vão ver assim quando eu for mostrar para vocês, eu vou colocar alguns textos no meio e vocês vão perceber. Gente, tá interligado certinho, tá muito interligado. Parece que se juntasse a Fire Oasis com a tela de carregamento para ser a nova música do jogo. Da tela de carregamento ia caber certinho, mano. Tá muito bom. E eu não sei se eu fui a primeira pessoa a descobrir isso. Se alguém já descobriu isso. Eu só sei que eu tava no meu jogo. E eu comecei a ouvir a tela de carregamento. E eu comecei a ouvir junto a Fire Oasis. Aí eu falei assim: será? E eu fui. E fui editar, né? E me surpreendi com o resultado. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Eu perfeitamente consigo escutar a tela de carregamento lá na ilha Fire Oasis e consigo ouvir a Fire Oasis na tela de carregamento perfeitamente. E com esse vídeo aqui eu consegui esclarecer isso para vocês e mostrar para vocês que realmente tem, elas estão interligadas uma com as outras. Os créditos da ilha mostrada no vídeo vai pro MSM Pokégamer e eu peço para que me adicionem no jogo, é 30675130FM. Também peço para que vocês compartilhem esse vídeo para o máximo de pessoas. Eu quero alcançar também o público gringo para que eles vejam isso também. Eu quero que o máximo de pessoas vejam isso porque eu acho que, cara, eu mereço, né? Eu mereço. E deixa o like, inscreva-se se não for inscritos, né? Vai me ajudar bastante aí a crescer o canal e realizar esse sonho de mostrar para vocês tudo que esse jogo tem para mostrar. Desculpa, eu não sei muito te falar, né? Mas obrigado aí a todos que acompanharam até aqui.
Deixa o like, inscreva-se e compartilhe. Deixa um comentário também falando o que você achou. E é isso aí, muito obrigado a todos, fiquem bem e tchau!